Com alta incidência, Paranaíba tem 532 casos notificados de dengue. Cidade aparece em 19º lugar quando se trata, né, de notificações da doença. O Alex Santos tem os detalhes. E dados da Secretaria de Estado de Saúde apontam que está alta incidência de dengue em Paranaíba, com 532 casos notificados. Os casos confirmados são 70 e não há registro de nenhuma morte, conforme o boletim epidemiológico. De acordo com o levantamento, Paranaíba aparece em 19º quando se trata de notificações, com 1.258,4%. Já na colocação de casos confirmados, o município está em 22º lugar. No último mês, o Departamento de Combate de Endemias, através da equipe de controle de vetores, intensificou as ações de combate ao mosquito Aedes aegypti. Segundo o coordenador do controle de vetores, Fábio Rogério Guimarães de Freitas, é muito importante a participação da população nas ações desenvolvidas, permitindo ao agente a visita domiciliar para que possa vistoriar e também eliminar adequadamente depósitos que possam acumular água. O coordenador também destacou que a limpeza do quintal é de responsabilidade fundamental do morador. E entre as ações desenvolvidas pelo setor, estão como de praxe as visitas domiciliares, palestras educativas nas escolas públicas sobre a prevenção ao combate do mosquito e também utilizando o bloqueio químico em áreas que foram confirmados casos positivos de dengue.